Salve comunidade 247, eu sou Ricardo Negoton e esse é mais um Boletim 247. E hoje vamos bater um papo sobre a última pesquisa Quest que apontou um aumento na rejeição ao presidente Lula por parte dos evangélicos. Vamos tentar entender o porquê de esse segmento religioso ainda nutrir, né, tanta rejeição justamente pelo governante que mais favoreceu o crescimento desordenado e sem critério tributário, diga-se de passagem, das igrejas evangélicas no país, sobretudo as chamadas neopentecostais. Há um tempo, eu escrevi um artigo considerando contraproducente a tentativa do presidente Lula de estabelecer um maior diálogo com os evangélicos ou com a parte deste segmento que é mais resistente às suas ideias. Eu fui considerado radical, sou considerado persona non grata em alguns sites do segmento gospel e alguns chegaram a me classificar como um perseguidor de cristãos, algo evidentemente absurdo. Claro que nesse caso trata-se de uma narrativa aí produzida há muito tempo e que costuma ser utilizada para combater todos aqueles que estiverem atentos às manobras dos principais líderes evangélicos do país e não quiserem se submeter ao projeto de poder que eles estão encarregados de estabelecer na sociedade. Projeto este que fere o conceito de laicidade do Estado. O primeiro ponto aqui que é preciso deixar claro é que o imperialismo evangélico que eu cito no artigo que eu escrevi na minha coluna da última quarta-feira no Brasil 247, ele não representa Jesus Cristo e não recebeu procuração do mesmo para monopolizar a sua palavra, muito menos para distorcê-la, algo que faz parte do roteiro desse projeto de poder. De modo que a rejeição que os evangélicos ligados a esse imperialismo religioso têm contra Lula, ela é baseada numa doutrinação político-ideológica amparada pelo discurso bíblico do Velho Testamento. E talvez aqui, no Velho Testamento, esteja um dos principais motivos da queda de popularidade de Lula entre os evangélicos. E agora, eu me refiro não apenas aos evangélicos ligados ao imperialismo, mas como aos evangélicos de um modo geral. Eu explico por quê. Quando o presidente Lula condena Israel pelo genocídio que vem sendo perpetrado contra os palestinos em Gaza, ele passa a ser apresentado pela maioria das lideranças do segmento como um opositor do projeto de Deus, né? O Deus que os evangélicos aprenderam a crer através da Bíblia. O Deus que teria batizado Israel como terra santa e escolhido o seu povo como o eleito, o preferido, aquele povo através do qual o seu projeto de salvação ou de poder seria implementado em todos os cantos do mundo. Estamos falando de um dogma de fé, um dogma, perdão, que é transmitido através dos séculos como uma verdade absoluta e inquestionável do cristianismo. O curioso é que nem mesmo a vinda de Jesus Cristo como Deus encarnado, segundo o mesmo cristianismo crê, e a sua crucificação, que foi planejada pelos sacerdotes do povo que ele mesmo, como Deus Espírito, teria escolhido como o seu preferido, fez com que distopias dogmáticas fossem deixadas de lado. Claro que não adianta criticarmos os dogmas, as distopias, o projeto de poder neopentecostal, não adianta filosofarmos sobre um hipotético diálogo de aproximação, se não apresentarmos soluções práticas para efetivá-lo. Eu apostaria no fim da imunidade tributária para as igrejas, porque sabemos que todo projeto de poder apenas se mantém com a força da grana que ergue e destrói coisas belas, segundo Caetano Veloso mesmo já cantou. No caso do projeto de poder evangélico, as coisas são falsamente belas. Ao aumentar a isenção tributária para templos religiosos, o que beneficia majoritariamente as igrejas evangélicas que arrecadam fortunas com o dízimo de seus fiéis, que recebem diversas doações de origem duvidosa e ainda comercializam produtos dentro de seus templos, o Estado está permitindo que esse projeto de poder se estabeleça e se amplie. E nem mesmo essa permissividade tributária é capaz de aplacar a ira e a rejeição que os líderes, né, que os principais líderes do segmento fazem com que os seus fiéis sintam por Lula.
Caso a imunidade tributária seja revista, eles dirão que é o avanço da perseguição contra o povo de Deus. E nós lembraremos a eles, utilizando a própria Bíblia, a César o que é de César, que Jesus Cristo usou quando lhe perguntaram se era justo que o povo pagasse impostos a Roma. Se o povo brasileiro, em grande maioria pobre e assalariado, paga impostos altíssimos, por que razão os milionários lobistas da fé devem seguir isentos de obrigações tributárias, sendo que os bens de suas igrejas pertencem, na verdade, aos seus patrimônios pessoais? Silas Malafaia, por exemplo, gravou um vídeo recentemente onde ele bate no peito, desafia o Supremo Tribunal Federal e diz que tem recursos financeiros para patrocinar quantas manifestações favoráveis a Bolsonaro ele quiser fazer. No entanto, esse mesmo empresário da fé deve milhões, milhões em impostos ao Estado. Será que caloteiros deliberados entrarão no reino dos céus? Será que isso não pode ser apresentado aos fiéis de Silas Malafaia como um comportamento desonesto e desagradável aos olhos de Deus? Não seria uma forma de começarmos a disputar a narrativa bíblica com os evangélicos que ainda o seguem de boa fé, acreditando ser Silas Malafaia de fato um homem escolhido por Deus? 60% de rejeição dos evangélicos é um número realmente considerável. Vale lembrar que a rejeição subiu também entre os católicos, cuja ala fundamentalista se alinha à extrema-direita. A diminuição dessa rejeição e, consequentemente, o desmonte desse nefasto projeto de Estado evangélico de direito também se dará com mais investimentos em educação, cultura e lazer, principalmente nas periferias historicamente negligenciadas pelo Estado. Onde o Estado sempre foi omisso, nós vimos florescer o tráfico de drogas, as milícias e as igrejas neopentecostais. Em algumas comunidades, essas três organizações estão atuando em conjunto, inclusive proibindo cultos religiosos de outras vertentes. O projeto de poder segue firme, está na reta final e não podemos subestimá-lo sob pena de virarmos um evangelistão, um Estado governado por uma teocracia miliciana. Isso é muito perigoso e preocupante. A verdade é que os atores desse circo neopentecostal, cuja lona foi montada no Brasil lá no final dos anos 1970, já têm em mãos o número final do espetáculo a ser encenado para a sociedade brasileira. Claro, se não tiver público ou se o Estado decidir cassar o funcionamento dessas arenas, seja revendo a isenção tributária dada a elas, seja promovendo mais educação e cultura para a população, estimulando assim o desenvolvimento do senso crítico nos cidadãos, esse show não terá como continuar. Eles até poderão se apresentar ao ar livre, mas não estarão mais abrigados debaixo de uma permissividade tributária que os protege do mau tempo. Por hoje é só. Até a próxima. Grande abraço.